Meu Sul TV. Neste sábado, dia 25, o município de Grão-Pará deu continuidade à grande festa de São João Batista. Milhares de pessoas estiveram presentes para ver a tradicional queima da fogueira. No entanto, ao longo do dia, informações levaram a crer que a fogueira, assim como os já tradicionais fogos, não abrilhantariam à noite, em virtude de uma proibição do Corpo de Bombeiros. Sob pena de multa de R$10 mil, o CAEP de Grão-Pará se viu de mãos atadas. Eram 11 da noite, quando o presidente do CAEP, Rodolfo Bonetti, anunciou ao público presente que a fogueira não seria acesa e que os fogos seriam mais tímidos e seriam vistos somente de um lado num morro distante. Aí então veio a grande surpresa. Alguns populares, não se sabe quem, colocaram fogo na fogueira para a surpresa dos milhares presentes. E alguém acendendo a fogueira sem autorização? Pessoal, já que acenderam a fogueira, por favor, mantenham a área de isolamento. Não se aproximem em momento algum, por determinação da segurança e do próprio CAEP. Nós só pedimos que o pessoal, já que alguém botou fogo, por favor, não se aproxime, mantenham a distância e assistam, logicamente, o show de fogos de artifício, que esse sim está autorizado. Mais uma vez o CAEP pede, não se aproximem, até porque há um risco. A queima durou cerca de 1h30. O público presente ainda pôde visitar a expofeira, que ainda está aberta hoje, e fazer compra nas barracas, camelôs, tendas e tudo que a festa proporciona. Para quem ainda não esteve presente na festa, fica a dica. Ainda é possível comprar cocada, pé de moleque, pinhão, quentão, bolos, participar dos bingos e muito mais. Não perca, participe da festa de São João Batista em Grão-Pará.